Saudações, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Incremental Adventures. E assim, ó, eu não lembro quando foi a última vez que eu gravei isso aqui, porque foi a última vez que eu fechei. Só sei de uma coisa, nível 2000, cheguei até o andar 22, tô com 70 pontos de prestígio. Foi realmente incremental, tá? Realmente incremental. Só que ele é tão incremental, mas tão incremental que com 2000 níveis eu consegui passar no andar 22. Tudo bem! Ainda estão falando que esse jogo é incrível. Tudo bem. Então vamos lá. Vamos fazer lá o que eu disse que eu iria fazer. Na verdade, eu não coloquei um de só de defesa aqui, né? Não, mas precisa ter. Isso, beleza. Aí esse aqui dano. Esse aqui, aliás, esse aqui vai ser vida. Esse aqui vai ser dano. E esse aqui vai ser totalmente dano. Deixa eu ver, 50 de vida, armor, healing, não. Apesar que eu acho que healing tem que ter, né? Então deixa esse aqui, isso, beleza. Sim, ótimo. Aí eu vou ter que resetar aqui. Ah não, ele mantém, ótimo. Nós vamos fazer um tanker. Um paladino. E um DPS. Aí o prestígio é o seguinte... Prestígio por tantos pontos. Unlocked. Ok, agora nós temos 17 pontos. Ok. E Battlefield. Será que vai bugar que nem a outra vez? Não, não bugou. Eu acho que tá bom. Agora, vamos fazer aquele teste. Vocês sabem qual é o teste. Quando eu tinha dado F5, ele tinha... Opa! Quando eu tinha dado F5, ele dava um jump ridículo. Ah, arrumaram. Saco. Mas tudo bem. Olha só. Agora é esperar. Tá? Aliás, olha só. Eu estou gravando isso aqui no dia 29. Às 18h46 e uma hora atrás teve houvera uma correção de bug. Olha só. Entendi. A Dead Jobs Command Auto Buyers. Onde tá essas coisas? Tem os heróis. The skip floor, prove skip the next floor. X-Men you team damage is high enough. Ah, sim. Beleza. Isso aqui que é o seguinte. Se você tiver muito forte, ele simplesmente vai pulando os andares, tá? Eu creio que agora que nós basicamente deixamos tudo X5, né? Ele tava em X3, mais ou menos. Nós iremos muito mais longe, tá? Mas assim, eu tenho que esperar agora, né? Tem que esperar, não adianta, tem que esperar. O primeiro ele é fracão, só que pelo menos ele tanca. O tá falando que tanto faz, que ele falou assim, tenta deixar um tanker, né, o primeiro tanque, porque ele toma hit. Então, isso é errado, né, porque ele não deveria simplesmente bater em ordem de início, mas tudo bem, é assim, não é errado, não é prático, tá, não é prático. Bom, em minha concepção não é assim que se funciona por turno, né, você ataca aleatoriamente, eu acho que ele deveria atacar aleatoriamente. Aí caramba, mas tá altíssimo isso aqui. Aí você fala assim, só que é o seguinte, Fox, você fazendo isso, atacando aleatoriamente, você não tem tanto controle. Esse é o legal, porque ao mesmo tempo, o inimigo também não tem tanto controle. Então vamos supor que ele ataque aleatoriamente, sempre mate seu Archer, que é mais fraco, seu Mago. Mas você não consegue passar daquele andar. Só que teve uma rodada, uma partida, né, um reset aqui, que eles atacaram apenas seus tanques. E você passou, entendeu? Então esse é o legal do aleatório. E não simplesmente, vamos atacar o primeiro. Porque você põe o primeiro lá como tanque e acabou. Pronto. Aí se o seu primeiro morrer, meu amigo, aí já era. Tá? Aí já era. Agora o próximo unlockable. É no andar 22. Não sei se vocês perceberam, mas a palavra incremento aqui, ela vai ao pé da letra, porque ela vai incrementar muito, mas muito mesmo.
Ó, tá com 8K de HP. Agora está com 18K de HP. Não foi nem o dobro, é mais que o dobro. E está, claro, né, com 4.500 de dano. Só que o dano, ele é realmente subtraível da armadura. Não tem uma porcentagem de munição. Não, é realmente aquele dano. Então os inimigos não dão dano. Ótimo. Aqueles não vão dar dano ainda, 5.200. O problema é que quando chegar no andar 20 por aí, creio que 19, 20, os inimigos vão começar a dar dano. E aí vai ter que começar a resetar e ficar passando de nível, tá? Foi, nós chegamos nível 2000, não creio que será difícil chegar onde nós estávamos. Só que não é coisa de um vídeo, vai demorar mais vídeos. Óbvio que vai, né? Óbvio que vai. Agora, eu tô vendo um padrão aqui, que é o seguinte, falta dano. É, literalmente falta dano aqui. E agora vai demorar. Agora esquece. Vai demorar muito. Mas vai demorar muito. E assim, eu não sei se vocês perceberam, mas é tudo padrão. Por exemplo, nenhum deles dá dano no nosso tanque. Aí você fala, oh, legal, legal. Só que é o seguinte, olha a demora pra matar eles. Entendeu? É muito demorado. Então, ele é, ao mesmo tempo que ele é incremental, ele é... Como é que é a palavra? Ah, esqueci. Quando você já sabe o que vai acontecer... Não, não é adivinha. Ele é esperado. Eu esqueci a palavra. Ele é esperado, tá? Né? Ele não é inesperado. Ele é esperado, porque... Não, aqui eu já venci essa. Eu só preciso esperar agora os meus carinhas baterem todo mundo. E aí, beleza. Se você for acompanhar em live mesmo, que nem a gente tá fazendo aqui, vai demorar. Porque o andar 22, talvez eles não tenham dano pra matar o paladino. Talvez eles tenham, vamos ver. Pronto. Filhão, 13k de dano, 54k de vida. Acabou. Eles vão atacar, eles vão tirar um certo dano, mas olha assim, olha aí, ó. Já perdi quase metade do HP. Aí ele deu um heal, e o que vai acontecer? Vai continuar perdendo. Porque ele cresceu tanto de um andar pro outro, que agora você já não passa mais. Eu não tô zoando, não vai passar. Não vai passar. Aliás, deixa eu ver, ó. 18k, 18 dá 20, dá 24k de dano. 24k de dano, ele tá curou... Ah, não, o outro curou ele. Esse aqui é talvez possível que passe. Porque um agora deles vão morrer. É. Então, beleza. Esse aqui é possível que passe. No 20 não passa mais. Eu tenho certeza que no 20 não passa. A não ser que eles upem aqui uns... Sei lá. 40 níveis. Não sei. Mas eu tenho certeza que no 20 não passa. A não ser que você resete... A não ser que já tenha resetado, né? Que ele volta a partir de tal nível, né? Que você dê basicamente insta-kill nos inimigos. Ele vai pular pra tal andar e você vai lá, vai e volta, ganhando XP, ficando cada vez mais forte, chegando mais longe, ganhando mais XP ainda. Né? Então, por exemplo, aqui, ó, isso aqui tá prestes a morrer, né? Vamos ver. Tá. Eles uparam 8 níveis ali. Oh, essa música é legal, gostei, essa música é nova. Eles uparam 8 níveis aqui. Já ficou melhor, porque o dano deles aumenta, a armadura dele também, o heal aumenta. Agora, provavelmente, ele não vai mais precisar ser curado pelos outros, né? Aí, viu? Então, é assim, ó, matou. Já upou pro 122, upou mais 8 níveis, né? Tava 114, 116, tava 114, né? Sei lá, enfim. Ah, tá, beleza. Mesmo assim, agora é possível que passa do 20? Pela progressão do inimigo que eu tô vendo aqui, eu acho que não. Eu ainda acho que não. A não ser que eles matem o inimigo lá e passem uns 20 níveis. Eu tava falando 40, e 40 nem é tão exagerado assim. Beleza. 45k de dano. Dois tem 45k de dano. Subtrai 10 dos dois. Vai quase matar o paladino, fica vendo. O que eu falei? Matou. Tá aí. Pronto. Agora sim, vai resetar. É o que eu falei. É incremental. Só que tá ignorante, meu amigo. Tá ignorante demais. Não é assim, não. E, olha... Pera, isso... Bom, é 5-0. Não. Não. Olha só.
Aqui você tá falando que o inimigo tem 1 milhão de vida. 1 milhão e 800 mil de vida. Ali tá falando isso. Quando você tem o 1.8 e 5, é 1.8 mais 5 zeros. Me corrija se eu estiver errado. Isso não são 800 mil de vida, é 1 milhão e 800 de vida. Aí quando baixa do 1.8 que nem mostrou ali, ele foi direto pra 90 mil de vida. Ou seja, o 100 mil, 200 mil, 300 mil de vida é o E5. Mas se é 1.80E5, é pior ainda. Eu acho que essa anotação tá errada. Mas enfim, o jogo é esse. Em um dia eu volto, tá? Bom, como eu não vou lançar, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma pausa nele aqui e no dia seguinte eu volto e a gente vê como tá, tá bom? Então, só um momentinho. Beleza, pessoal, voltei depois daquela pausa de uma semana. Esqueci, pô, fazer o quê? Enfim, né? Depois daquela pausa de uma semana, a gente não chegou no andar 25. Caraca, hein? Tá certo, tá certo. Ah, tem esse Layer 2 agora. É, que a gente pode dar prestígio por 1 ou aqui por 100 pontos. Aqui por 100 pontos ele vai aumentar bastante coisa. Esse aqui por 1 ponto, ele deveria vir junto, né? Mas assim, esse aqui por 1 ponto, ele libera outro herói. Ou ele vai comprando automaticamente. Eu creio que o de 100 seria melhor, porque é o seguinte, se eu pegar 100 pontos aqui, ó, 17, 15, vamos dizer que são 15, né, 15, 60, 23, dá pra comprar todos eles um X, só que aquele ali parece ser um pouquinho mais importante, né, tá no nível 2000, cara, 2000, Progress to Prestige Layer 2.2, meu Deus, 25%, e o pior que é o seguinte, no andar 24 a gente leva um couro. Um couro. Eu nem sei se vale a pena. Eu nem sei se vale a pena realmente a gente fazer isso. Mas tudo bem. Eu não sei, gente. Upgrade status. Upgrade for the previous receipt. They also automatic trigger precision and you can die. These units get enough points to buy upgrades. Tá bom? If prestige all lower prestige levels in your current level are reset. All lower prestige levels? Não entendi. Oh, whatever. Ah, você tá de sacanagem, né? Você tá de sacanagem, né? Não, é sério, você tá de sacanagem, né? Ai, ai. Você tá de sacanagem, né? Não, ele não tá de sacanagem, não. Tá bom. Vamos fazer o seguinte... Esse aqui vai ser tanque, né? Esse aqui vai ser dano. Dano. Aliás, esse aqui será healing. Esse aqui será dano. Aí, olha, tem uma expressão em inglês chamado beats me, né? Que é o quê? Me encanta, entre aspas, né? Vou aplicá-la numa frase.
Não, me encanta não, me impressiona, né? Ou seja, me impressiona como esse jogo tem quase uma pontuação de 4, cara. 4 estrelas, me impressiona. Porque, não, Fox, porque é muito bom isso e aquilo. Olha, vamos ser sinceros aqui. Eu já joguei muito jogo wide, muito jogo incremental, muito jogo clicker, pay to win, free, pago, FPS, RPG, script, de texto, de tudo, cara. Eu já joguei de tudo, basicamente. E eu não vejo diferença. Não, não, é sério. Vamos lá. Por quê? Por que esse jogo, assim, ele tá com rate tão alto? Eu não entendo. Eu peço que vocês, por favor, nos comentários me falem. Só que é o seguinte. Eu sou a pessoa lógica. Se você chegar pra mim e falar assim, ah, porque ele é legal, seu ponto é inválido. É, porque eu quero fatos técnicos. Então, ah não, porque o jogo ele tem uma progressão XYZ, porque isso e aquilo, porque as classes influenciam diretamente nisso e naquilo, porque o upgrade bababibababá, é um monte de coisa. Eu quero pontos, eu quero fatos, né? Não é tipo assim, ah, eu gosto do jogo. Não, não é isso. Não é isso, eu não tô falando de gosto, eu tô falando de por que, que ele é melhor que outros idols, por exemplo. Por quê? Não, é sério, não, assim, não tô xingando o jogo nem nada. É que realmente me impressiona como que pode esse jogo ter uma pontuação tão alta. Ele não é nada demais, ele não é nada de diferente. E ele, sinceramente, ele é parado. Né? Assim, quando eu fiquei uma semana sem voltar, isso e aquilo, atualizei, voltei, gravei. Cara, eu esperava que pelo menos ele tivesse mais coisas. Mas eu creio que, sei lá, é porque eu não cheguei no andar 25? É porque eu não cheguei no andar 30? Eu não sei mesmo. Talvez alguém que esteja mais avançado do jogo possa falar, não, quando você chega no 30, o jogo se transforma. Ele vira um leque de possibilidades, um universo de emoções. Talvez seja isso. Eu não vejo. Simplesmente eu não vejo. E eu também queria saber como que um warrior, que é um guerreiro, ele é um personagem de defesa. Porque geralmente o warrior, ele é um all around. Ou seja, ele é um mediano. Ele é mais ataque do que defesa. Ali no mínimo o paladino era pra ser invertido. Só que o paladino cura, né? Então beleza, o paladino tá certo, porque ele cura. O warrior ali era pra ser um escudeiro, um shielder, um... sei lá. Mas um warrior, cara, que não tem ataque, só tem defesa. Bom, enfim, de qualquer maneira. Aqui vocês podem ver que a vida dos inimigos já estão muito maiores que as nossas. E nós perdemos os nossos pontos de prestígio da camada 1. Por que? Eu não sei. It beats me. Why this happened? Why? Simplesmente por quê? Por quê que você perde o prestígio da camada 1? Não é incremental, meu filho? Não é incremental? Se é incremental, por quê? Entendeu? Por quê? Por quê? Mas tudo bem. Tudo bem. Eu não sei se eu vou continuar... trazendo ele tão rápido, eu vou deixar rolando. Se eu lembrar de entrar nele, eu entro, trago pra vocês aí. Mas é sério, deixem aí nos comentários o porquê que esse jogo ele tem uma pontuação alta pra vocês. E outra coisa, antes de encerrar aqui, olha só que interessante. Tem um jogo chamado Deep Rock Mining, sei lá, alguma coisa assim. São vários anões que você minera e volta pra um lobby. Aí você fala, ah, legal, você é um anão, cada anão tem uma classe, você minera, volta com os itens e faz alguma coisa, né? Não. Por que que eu tô citando ele? Ele é um jogo extremamente bem falado, ele tá overwhelming positive, ou extremamente positivo na Steam. Aí eu e meu amigo, o T1, né, a gente falou assim, vamos experimentar. Não chegamos a experimentar, esses dias eu tava experimentando. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, Thiago, me fala uma coisa. Você jogou esse jogo? Ele falou, olha, cara, eu não cheguei a jogar, mas dei uma olhada. Por que esse jogo tá bem falado? Ele falou, como assim? Eu falei, você vai na fase,
e precisa pegar determinados minérios. Quando você volta, você não tem esses minérios. Ele é um jogo arena. Você entra no estágio, completa a missão e volta. O lobby, você pode comprar, tipo, sei lá, outras armas, são pouquíssimas. Skin, eu não sei, né? Aí ele falou assim: cara, sinceramente eu não sei. Porque eu também dei uma lida e eu não entendi qual é o motivo, né? Tem muita gente chega pra mim e fala assim: ah, Fox, qual é o objetivo do jogo? Eu não gosto que falem isso porque o jogo tem objetivo. Ele tem que aproveitar. Isso quebra um pouco, né? A ironia. Isso quebra um pouco do que eu tô falando desse jogo. Mas é o seguinte: aquele jogo lá que eu tô falando pra vocês, esse Deep Rock Spacing Galaxy Mining, aí, sei lá o quê. É Deep Rock Mining, eu acho, sei lá. Ele, literalmente, você é um anão que tem contrato de pegar tais minérios e voltar. Pronto, acabou. É isso. Ah, mas você evolui de alguma forma? Não. Você compra os itens assim, sei lá. Assim, qual é o sentido do jogo? Eu não sei. É completar estágios. Ah, mas você vai ficando mais forte? Não. Tem nível? Eu acho que o nível não presta pra nada. Mas por que que ele tá extremamente positivo? Creio eu que é porque não tem tanto bug, porque os desenvolvedores são gente boa, porque o jogo roda normal e ele oferece o que supostamente ele precisa oferecer. Então, por mais que ele não seja tão bom assim, não tô falando que ele não é bom, mas por mais que o jogo não seja tão bom, se ele ofereceu tudo que ele está. Eu vou falar programado, mas a palavra não é programado. Programado para entregar, então beleza, o jogo é bom. E eu só consigo pensar nisso, porque esse Deep Rock Space aí, sei lá o quê, Deep Space Rock Mining aí, ele é um jogo que eu fiquei pasmo. Eu falei, não é possível que seja só isso. E é só isso. É só isso. Aí alguém vai chegar aqui, sabe? Beleza, você pode dar sua opinião aí. Vai falar assim: não, mas você faz isso. Por favor, me explica o que que você faz. Porque se eu sou um anão minerando em vários tipos de locais para pegar vários tipos de minério, a menor das coisas que eu espero é usar esses minérios para alguma coisa. E eu não uso, né? É meio que eu pensei que esse jogo ia ser assim: você vai minerando, minerando, depois você pega, constrói, derrete, cria armas, isso e aquilo. Não! Não! Eu fiquei pasmo. Eu falei, eu vou devolver esse jogo. Não é possível, mas eu não posso devolver, porque eu já comprei ele faz tempo. Entendeu? Mas enfim, Fox, de novo, por que que você está citando esse jogo? Porque é que nesse aqui. Ele tá com avaliação muito positiva e eu não tô vendo por quê. Eu não tô vendo por quê. Ah, mas por que que eu faço disso uma grande coisa? Porque ele tá com avaliação muito positiva. Eu não tô vendo por quê, cara. É sério, eu não tô vendo por quê. Assim, tem bastante atualização. Tipo, tanto faz as atualizações aqui, mas. E aí? E não, sem falar que ele resetou o meu Prestige Layer. Ah, mas Fox, é porque isso aqui ele vai ficar muito maior. Tá, mas muito maior quando? Eu tô jogando errado, é isso? Então, por favor. Porque já me deram a dica, ó. Você coloca tudo de escudo no primeiro, depois tudo de ataque. Aí eu, beleza, coloquei tudo de escudo, tudo de cura, deixei dois de ataque aí. Poderia ter comprado um herói. Beleza? Eu espero que isso aqui offline ele me permita, né, atualizar alguma coisa, mas eu duvido muito. E beleza, vou deixar aí. É isso. Então, it beats me como esse jogo ele tá bem falado. Mas tudo bem. Sei lá. Enfim, então, pessoal, muito obrigado por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtidas, compartilhadas, fica a cargo de vocês. Deixa aí nos comentários o que vocês acham e vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima.